Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia 4x4, Águia Automecânica 4x4, Sinop do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. Bastidores da Águia 4x4. Seu canal de caminhonetes no YouTube. É isso aí, moçada. Seu canal, eu vou falar pra vocês. Se assistir 3 vídeos nosso é preferido. Já teve gente que falou que assistiu um e já se transformou no canal preferido. Moçada, olha o que nós temos ali. Caminhonete de inscrito, moçada. Isso mesmo. S10, troca do óleo do câmbio automático, caminhonete de inscrito, moçada. Vamos correr pro abraço? Vamos logo lá ver? Porque o Flashneck já está no comando do ataque. Eu acabei de chegar aqui. Se eu falar pra vocês o que eu estava fazendo, vocês não vão acreditar. Moçada, dá uma olhada. Protocolo Águia será elaborado, como vocês já conhecem. O filtro do câmbio automático, certo? Muito bem, aí, filtro do câmbio automático. Essa peça aqui já foi trocada. Esse aqui é o óleo que está pingando do câmbio, moçada. Por ele você já tem uma base do estado que estava esse óleo. Aqui em cima do coletor, no aparador de óleo queimado, você tem uma base. Olha só, moçada. Olha como tava o óleo da S10 do nosso inscrito aqui, moçada. Então a gente vai fazer o que agora? Vai fazer uma troca de filtro do câmbio automático, moçada, no protocolo Águia. No protocolo Águia, beleza? O Flashneg já está ali, moçada, tá aqui ele. Ó, kit, o nosso carrinho de troca de óleo tá aqui já, moçada. Estamos envolvendo. Olha só, moçada, aqui... O bujão de óleo, certo? A bombona de óleo, não, isso não é uma bombona, né? Isso aqui é o galão de 60 litros de óleo da Repsol, ali é a nossa bomba. Então a gente já está desenvolvendo a técnica aqui para deixar a bomba de óleo, a bomba de abastecimento, enfim. Moçada, olha aqui um cárter da S10. Um cárter da S10. Dá uma olhada. Como que é antes de limpar o ímã, moçada. Dá uma olhada aí. Acho que é o primeiro que eu tô filmando de limpar o ímã, né? Muito bem. Da S10, né? Da S10. Ó. O ímã da S10 é esse ímã aqui. Olha só, moçada. Olha a altura que tá de sujeira aqui. Olha só. Moçada do BDA. Dá uma olhada nisso aqui. Deixa eu tirar o ímã daqui. Olha, moçada. Olha a altura do ímã, ó. Ó. Olha a altura da sujeira. Fica olhando. Olha só, quanta ali malha de câmbio. Olha isso aqui. Olha, moçada. Olha só, moçada. Impressionante, né? Impressionante. Quanta sujeira. Olha o óleo. Aí vamos realizar a troca protocolo Águia na S10, moçada. Olha. Olha ali, moçada, a sujeira. Olha lá. Olha que interessante essa sujeira, como é esse movimento. Olha. Tá vendo como é que ela é metálica, a sujeira? Aí ela, por causa do magnetismo, ela tem uns movimentos até interessantes. Ó, ó, ó. Impressionante, né, moçada? Impressionante. Olha a cor da minha mão que ficou. Triste. Nossa. Olha lá, moçada. Arrepiou aqui, tá vendo? Ó, a sujeira. Moçada, vocês não tem uma sensação tátil da sujeira que tá isso aqui. Olha. Muito bem, olha lá, moçada. Olha a sujeira que tá no cárter, ó. Vocês estão vendo? Uma sujeira. Uma sujeira no cárter. Impressionante. Olha só. Aqui, moçada, agora vocês já conhecem. Vamos higienizar tudo isso aqui. Moçada, tá interessante esse ímã. Olha só.
Vamos higienizar esse imã agora, beleza? Imã não. Todo esse componente aqui, vamos higienizar. Deixa eu ver aqui, moçada. Olha que interessante essa sujeira. Olha lá, olha lá. Tá vendo que ela se movimenta? Pois é, vamos fazer essa higienização agora, combinado? Então vamos lá, moçada. Olha a cor da mão. Moçada, a sensação assim é de uma coisa massa, uma massa assim, ó. Beleza, moçada? Então é isso aí. Vamos lá então, começar agora o protocolo de higienização aqui desse cárter, moçada. E não se esqueçam, vamos comparar aqui o antes e depois. Vamos olhar bem para esse cárter agora, da forma que ele tá aí. Da forma que tá esse óleo queimado aqui, ó, ó. Da forma que tá esse imã aqui, olha lá, ó. Ó a sujeira. Daqui a pouco, aqui que é a lojinha do imã, bem aqui nesse lugar aqui, ó. Olha bem isso aí. Vamos comparar aqui. Deixa eu até virar o cárter aqui, moçada. Vamos deixar assim, ó. Esse imã antes e depois. Beleza, moçada? Olha bem como tá o cárter. Daqui a pouco a gente confere após o protocolo Águia. Protocolo Águia. E vou resumir com duas palavras. Parabéns. Troca do câmbio automático nesta S10. Olha aí, moçada, como que ficou após o protocolo, aquele imã. Olha aí, moçada, olha a higienização dessa peça, moçada. Olha esse cárter como está. Beleza, moçada? Então é assim, moçada, esse aqui você já sabe, é o nosso protocolo. Higienização do cárter, tanto interna como externa, troca do filtro, troca do óleo, óleo Repsol R-Matic 6 sintético, e aqui o cárter pronto para voltar para a caminhonete, moçada. Agora vai ser feita a instalação do filtro novo, após isso a colocação do cárter, beleza? E aí sim começa a diálise nesse câmbio, moçada, este câmbio da S10. Beleza, moçada do BDA? E se é caminhonete de inscrito, significa que daqui a pouco vamos ter as perguntas e respostas do BDA. Pergunte ao mecânico Netão! Flash Neg no comando do ataque na troca do óleo do câmbio automático desta S10, moçada. Olha a habilidade dessas mãos, moçada. Olha a destreza na execução do ofício desse profissional. Olha esse olhar de concentração. Parece uma águia no momento de capturar a sua presa. Olha, isso é um predador, Flashneg. Moçada, olha aí. Câmbio limpo, certo? Vocês percebem aqui, ó. Aqui bem na base, onde vai a junta. Vocês estão vendo aqui a limpeza, moçada? Vendo a limpeza? Olha lá. Foi passada a lixa, limpa contato. Então, moçada, cárter novo. Vai abastecer o óleo agora e trocar. Fazer a diálise agora, moçada. Aqui na caminhonete do inscrito, moçada. Ô, Alex, é só óleo do câmbio ou tem alguma coisa? Filtro, óleo e filtro do motor? Não, só os filtros. Filtro de ar e de cabine e filtro de combustível. Ah, tá, moçada. Muito bem, Flashneg. Pode continuar aí, Flashneg. Parabéns pelo seu esmero na execução do serviço. Aí, moçada, Flash Neg tirando óleo, abastecendo. Tem essa tampinha aí para fazer a cola, para aparar o que fica pingando, né? E aqui, moçada, para abastecer essas caminhonetes que tem vareta, moçada, é fácil. É só abastecer pela vareta. Pronto. Abastecer pela vareta, tranquilo. A diálise é igual todos os outros. Faz diálise ali. Beleza.
Beleza, moçada? Então é isso aí. A dupla de ouro, moçadão. Milionário e Fresh Neg. Vamos fazer a diálise agora aí, moçada. É isso aí. Vamos ver a diálise aqui. E aí, moçada, que óleo sujo que saiu esse primeiro aí. Então, moçada, olha, abastece em cima, tira embaixo, até que saia limpo. E assim sucessivamente. Moçada, aqui ó, S10, certo? Olha a quantidade de óleo que saiu. Dá uma olhada, olha a quantidade de óleo queimado desse motor, do motor do câmbio, olha aí. E olha que óleo sendo limpinho aqui, ó. Dá uma olhada, olha aí. Valeu, boi, né, moçada? Lembra aquele óleo que tava saindo aí? Olha aí agora, saindo. Ó, saindo do radiador, tá vendo? Ó, saindo do radiador, ó. Como eu sempre ensino pra vocês. Saindo do radiador, novinho. Beleza? Agora, só ligar novamente a tubulação. Corrigir o nível. Aquecer, corrigir o nível e tá feita a troca. Beleza, moçada? Olha aí, que beleza de serviço aí do Fresh Neg. Para aqueles que falam que o óleo não sai 100%, moçada, olha aí. Olha aí, 100% trocado. Aí, moçada, Fresh Neg fazendo a troca do filtro de combustível. Como vocês estão vendo aqui, ele soltou um dos elementos dentro do aparador de óleo queimado já, né? Porque tudo é óleo, esse óleo é uma empresa que coleta ela, né? E aí, ele tá fazendo a limpeza aqui, ó. Fazendo a troca dos filtros, os filtros de combustíveis, olha lá. Mais uma lapada ali. Bom, isso não saiu bastante, não saiu muito, é porque saiu na frente, né? Aí, moçada, esses elementos aí, ó. Ó os elementos aí do filtro, dos filtros. Vai lá dentro, vamos ver se filmar lá dentro. Vai pingar no celular, né, se for filmar lá dentro, não vai? Vamos ver aqui, ó. Pronto, viu aí, moçada? O alojamento. Então é isso, moçada. O óleo do câmbio trocado, vocês viram, moçada, do protocolo Águia. O óleo sendo 100% limpo, moçada. Saiu idêntico ao novo, beleza? É isso aí. Aí, moçada, agora vamos colocar o elemento novo, moçada, o elemento de filtro de ar, o elemento filtrante, ó. Esse aqui foi trocado, vamos colocar o outro novo, ó. Que beleza, moçada. Olha aí. Filtro de combustível, Juarez. Juarez tá de sol aqui, moçada. Falei, Juarez, o pessoal tá com saudade sua. Garbosa. O pessoal quer saber da Garbosa. Nós vamos montar ou não vai? Você não libera ela pra nós? Olha ou... quem não libera aqui, ó. O montador dela aqui, ó. Flash Neg. Aí ele tá dando prioridade pros clientes, que é o certo. Mas vamos mexer, moçada. Daqui a pouco tem mais vida Garbosa aí. Chevrolet S10 troca protocolo Águia do câmbio automático. Aí como a caminhonete trocou mais alguns filtros, fio de cabine, fio lubrificante, aí o Fresh Neg tá vendo o que, moçada? Carro descrito, tá passando o aparelho, dando aquele confere no gerenciamento eletrônico, pagando qualquer histórico de falha, que sempre registra por algum motivo, deixar resetado o código do cliente, né, Fresh Neg? Serviço de troca de filtros e óleo do câmbio do carro do nosso inscrito, moçada. Pronto, tá aqui o Fresh Neg conferindo o nível do câmbio, moçada. Olha aí, moçada. Lembrando, câmbio tem que estar quente. Ele já deu uma volta com o carro, certo? Câmbio tem que estar em temperatura de trabalho e em funcionamento. Olha o nível aí, ó. Olha aí, moçada. Serviço Top Gun, tá vendo o nível aí? Vocês tá conseguem ver no vídeo? Olha, tá tão limpo, moçada. Mas ó, vou passar a mão aqui, ó. Ó. Onde tá por trás? Ó aqui, ó, ó meu dedo, ó. Ó o óleo do meu dedo aí, viu? Ó, aqui na ponta da vareta, ó. Tem óleo aqui, ó. Tá vendo? Ó, limpinho, viu? Ele nem aparece na vareta, moçada. Tão limpinho que tá, beleza? E olha só a melodia do motor 2.8 da S10, moçada.
os chevrolistas do canal vão querer ver a melodia, Flashneg. Pera aí, acelera lá, vendo onde tá a melodia. Vai lá, moçada. Vamos ver a melodia, moçada. Vídeo de sabadão tem que ser surtidão. Aí, moçada. Triton trocando. Ela já trocou, na verdade, a cinta do airbag. O milionário já trocou a cinta do airbag dela. E tá trocando agora o sensor de roda do ABS. Sensor do ABS, moçada. Cadê o sensor do airbag velho? Tá por aí? O airbag tá dentro dela. Ontem, moçada, na correria santa ontem, o milionário trocou o sensor do airbag dela, a gente nem viu, moçada. Esse milionário é um menino de ouro, moçada. Vocês estão achando que ele é o Mr. Hilux? Ele é o Mr. 4x4. O cara já tinha arrancado tudo, tava só a carcaça dele. Aí, moçada, já tava só o... Aqui dentro, moçada, a gente já até desmontou uma vez um vídeo, desmontou um sensor desse. Aqui dentro tem uma fita, parecendo aquelas fitas cassete antigas. Aí o pessoal tirou em algum lugar aí, em algum momento, foi tirado fora, até por causa do barulho. Isso aqui, quando rebenta, fica fazendo barulho no volante. Tchip, tchip, tchip. Aí o cliente forneceu também, moçada. Isso aqui, ó. Forneceu o sensor. Forneceu esses sensores aí. Comprou nas internet da vida aí. Beleza? Então daqui a pouco vamos aí. Vídeo de sabadão. Já que eu falei que o vídeo de sabadão tem que ser surtidão. Daqui a pouco pergunte ao mecânico Netão. Aí o milionário montando, daqui a pouco a gente vai ver aqui os sensores montados, moçada. E aí nós vamos passar o aparelho tudo certinho, ver se apaga a luz do ABS e do airbag. Beleza? Não dá pra nem filmar o milionário trabalhando. Triton trocando sensores, moçada. É isso aí. Vídeo de sabadão tem que ser surtidão. O pessoal fica falando aí que aqui é canal de Hilux, não sei o quê. Então vamos lá. Aqui nós temos uma Triton branca. Ali, uma Pajero Dakar preta, com roda preta. E atrás dela, mais uma Pajero Dakar preta, com roda prata. E aí, o que é que vocês me falam agora? E como vocês já perceberam, sim, é carro de dois irmãos. Um tem o com a roda branca e o outro aqui ali com a roda preta. Beleza, moçada? E aqui tá ele, moçada. Ô Miguel, fala aí, Migue. Fala, garra na orelha. Fala assim, garra na orelha. Garra na orelha. Sarou o bico? Sarou? Muito bem, moçada, dá uma olhada aí. Duas trocas de óleo aqui, moçada. Vamos fazer troca de óleo aqui. Já conhece troca de óleo pra dar uma águia, né? Então, beleza. Aí, ó, duas Pajero preta, moçada. Aí, ó. Hoje é dia de Mitsubishi aqui. Beleza? Vamos lá então. Pajero Dakar no elevador. Fazer um vídeo de sabadão sem Hilux, hein? S10, Triton que tá mexendo aí nos sensores. E essa Pajero Dakar aqui. Essa aqui, moçada, tem um vazamento de diesel também aqui embaixo. Aqui o Flashneg tá olhando ali, ó. Vem lá de. Tá lá embaixo fazendo de diesel. Olha que caminhonetona bem cuidada, moçada. Eu já falei pra vocês, né? Quando eu vejo o carro com bateria Eliar, eu já falo, aí é bom, hein? A bateria Eliar é boa, moçada. Carro bem cuidado, inteirão, moçada. Ó, tudo selado. Tudo com selo de fábrica, ó. Ali no capô. 100%, moçada do BDA. Já achou, Francisco, de onde tá vindo? Achou de onde tá vindo? O famoso motor 3.2 da Triton, D4D Common Rail. Já falei até pro cliente aqui, falei, ó, esse motor aí da Triton, esse 3.2 aqui, é ótimo esse motor. Que essa Pajero Dakar, ela é uma Triton com a capota atrás, certo? Agora o motor 3, do 2.4 da Triton nova, moçada do BDA, olha ele aí, com a buchada aberta. Netão, mais um motor de Triton, mais um motor de Triton. Vocês vão ter que esperar cenas dos próximos capítulos para assistir esse vídeo desse motor aí, beleza? Muito bem, moçada. Aqui vai ser só reparar esse vazamento de óleo diesel, não é de óleo, não é de óleo lubrificante. E foi uma revisão light. É isso aí.
vídeo de sabadão tem que ser surtidão. Olha esse vídeo aqui, moçada. Suporte do molejo traseiro da F350. Tá vendo que tá preenchido de solda aqui? E por dentro também, olha o tanto que preencheu de solda, ó. O menino chinês preencheu tudo aqui. Olha a máquina de solda aí. Preencheu de solda. Fez um serviço de molejo aqui, moçada. Olha. Trocou as buchas do molejo traseiro. Trocou tudo. Pensa num serviço top do menino chinês, moçada. Dá uma olhada aqui desse lado. Olha aí. Olha o bicho. Buchamento novo. Grampo. Aqui desse lado não precisou recuperar o berço do molejo. Retentor do volante. Suspensão dianteira também completa. Amortecedor. Cubo. Bieleta. Pivô trocado. Ó, quatro pivô. Nossa, sensacional, hein? Sensacional. Esse é o menino chinês. Esse é o menino chinês. Olha quem tá vindo aí, ó. Ele mesmo, Miguel. É isso aí, moçada. Vídeo de sabadão tem que ser surtidão, hein? Moçada, show, hein? Você viu o óleo tão limpinho na parede da vareta, moçada? 100% trocado. Conversor de torque, tubulação, bomba, radiador de óleo, tudo, beleza? E finalizamos, moçada, com a melodia. Você viu que turrada desse motor? Motor diesel turbo, motor turbo diesel, tem uma turrada, né, moçada? Desta maneira, nós encerramos mais um BDA e é carro de inscrito. Netão, você está esquecendo da quilometragem, Netão. Moçada, 125 mil quilômetros. 125.732, se eu não me engano. Menos de 126 mil quilômetros rodados, beleza? Então, moçada, 125 mil quilômetros rodados. 126 por aí. Combinado, moçada? Então é isso aí, agora, moçada, agora, já que é carro de inscrito, é vídeo de sabadão. E se é vídeo de sabadão, vamos agora para o Pergunte ao Mecânico Netão. Esse Netão não saiu legal, hein, moçada? Não saiu legal, não. Vamos de novo. Já que é vídeo de sabadão, vamos agora para o Pergunte ao Mecânico Netão. Melhorou, né? Melhorou.
Certamente que sim. Que sensacional! Mais um sabadão aqui no BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Moçada, vocês viram que vídeo top? Troca do óleo do câmbio automático no S10, Triton, Pajero, S350, nenhuma Hilux. Apareceu só nos clips, né? Só nos time-lapses. Moçada, essa semana foi de prato cheio para os chevrolistas, né? Quarta-feira, o vídeo 516, um vídeo sensacional, com a revisão brutal de S10. Vocês viram que top? Hoje, um vídeo de sábado, com troca de óleo de câmbio. E amanhã, domingo de manhã, não percam, montagem do motor da S10 Sprinter, o famoso MWM Sprinter, moçada. Motor 2.8, amanhã. E na segunda, olha só, continua esse 10. Na segunda-feira, o orçamento do motor. Quanto fica para fazer o motor de um S10 Sprinter? Amanhã, vídeo da montagem, na segunda-feira, às 18 horas, horário, às 19 horas, horário de Brasília, o vídeo com o orçamento da S10, moçada. Top, né? Essa semana aqui, esses últimos dias aqui, para os chevrolistas, então, foi o céu. Beleza, moçada? Então vamos lá então, moçada, essa semana, como vocês sabem, nós já estamos distribuindo e enviando os adesivos do canal. Pega um adesivo lá para mim, por favor. Os adesivos do canal, não se esqueçam, se você quer ajudar o canal, colaborar o canal, compra adesivo, moçada. É R$50 com frete incluso. Ah, Neto, mas é caro. Não, moçada, é para ajudar o canal. Eu pago o frete e você recebe adesivo. É para ajudar o canal, entendeu? É para dar aquela força. Nós temos que pagar, moçada. Esse notebook aqui foi caro para Juju. Eu falei até na live, presidente, do notebook. Foi 13 pau. O celular mais 3. Então, estou pagando por mês. Passei no cartão 12 vezes, vamos embora. Beleza? Para dar aquela força do canal, a gente melhorar o canal, melhorar brindes, fazer camisetas, entendeu? Fazer camisetas do canal para vocês, para os inscritos mais atuantes, mais engajados, moçada. Aquele inscrito engajado, com certeza vai receber brinde do canal aqui, com certeza, entendeu? E claro, quem é o símbolo de engajamento desse canal aqui? Quem é? Quem? Juliano Rosa. Ele e a dona Andréa Rosa são os símbolos, os estandartes do engajamento do BDA, moçada. Ali garra na orelha, hein? É o casal Pajero garrado na orelha do BDA. E chegou para eles, eu mandei, vocês viram na live, mostrando a camiseta que eu consegui com patrocínio da Repsol e da Mitsubishi. Que o Juliano Rosa, ele é mitsubishiro, ele é pajezeiro full. Muito obrigado. Vou deixar aqui, moçada, ó, o adesivo do canal. Ele é pajeiro na veia. Quase comprou um SW4, quase. Recebeu essa semana, moçada, a camiseta, e eu mandei para ele um kitzinho. A camiseta, dois adesivos do canal, dois adesivos da Repsol. Aí, claro, ele me mandou os vídeos e as fotos, moçada. Vamos assistir junto agora o adesivo, assistir a foto. E assistir o vídeo que ele mandou, abrindo um unboxing, abrindo a encomenda e depois vestindo e tudo. Vamos lá? Então vamos, Juliano Rosa e o brinde do BDA. Então vou abrir, ó, a tão esperada camiseta, hein? Vamos ver. Aê. Tá escuro o vídeo. Vou pôr aqui rapidinho, só pra... 2000 anos depois. Vou abrir. Tá cheio de... rasgar aqui, hein? Ah, nossa, olha que lindo, azul marinho. Linda, adoro. Puta, olha que coisa linda, olha os adesivos. Olha, vários adesivos aí. Maravilha, olha, Repsol. E olha quantos ele mandou do BDA. Galera. Maravilha, hein? Esse aqui, ó. O que vale mais é o BDA 4x4. Pera aí, galera. Pera aí que eu vou vestir a camiseta, hein? Vamos lá. Puta, que coisa linda, meu. Olha. Olha, galera. Pera aí que eu vou vestir. Ó, isso aqui, nossa, mano. Você viu?
camiseta valia 100 reais, isso aqui vai... Nossa. Aí, Dimas. Tem que subir, hein? Aí, João Leandro 200. Ney Vlogs. Pessoal que gosta da Mitsubishi. Aí, postou Eteiro. Não tem inveja, hein? Ó, mas que top. Netão, demais, Netão. Amei, ó. Perfeita. Perfeita, ó. E aí, patroa, ficou bom? A André Rosa tá aprovando aqui, hein? Fala uma, vai. Demais, Netão. Porra, top, hein? Valeu, meu. Sucesso. Muito obrigado, cara. Nossa, adorei. Amei, amei. Aqui, ó. Repsol. Michelin. Mitsubishi. Demais, hein? Adorei, adorei. É isso, minha gente. Obrigado, hein? Sucesso, Netão. Obrigado aí. Pra você e o pessoal da oficina. O China. O Muso. Flash Neg. E o Milionário. Menino Chinês. Pessoal todo aí. Tá bom? Adorei. Obrigado, gente. Um abração pra todos aí. Muito sucesso. Top, né, moçada? Top. Moçada, sem dúvida alguma, Juliano Rosa, Dona André Rosa, são símbolos de engajamento do BDA. Como a gente estava trocando em mensagens depois, né? O áudio, ô, cara, obrigado, valeu pela força, obrigado, Netão, tá? Ele falou que por ele, esse ano, o canal chega a 1 milhão de inscritos. Eu falei, e chega mesmo, moçada, que ali ele garra na orelha, hein? Portanto, moçada, é tudo para ajudar o canal, é tudo para fazer, tudo retornar para vocês em forma de adesivo. Ó, moçada, modéstia à parte, moçada, o adesivo ficou bom, hein? Né? Ô Juliano Rosa, você assistiu esse vídeo, não ficou bom o adesivo? Ficou, moçada, olha, e é UV, aguenta fogo, é quase que a prova de fogo. Beleza? Se você quer adquirir um adesivo do BDA, R$50, minha chave Pix. Moçada, a chave Pix, a vantagem é que não precisa de... Você não precisa dar seus dados pessoais e nem pegar os meus. Chave Pix minha é o meu número de celular, olha que beleza. Ou seja, 669-9995-0943, beleza? Mandou a chave Pix R$50, me manda pelo WhatsApp, que é este número também, e manda seu endereço, seu nome, seu endereço, pronto, a gente já manda. Toda quarta-feira eu vou enviar os adesivos, beleza, moçada? Então não se esqueça, toda quarta eu envio adesivo, beleza? Vamos ver se vai ser quarta e sexta ou toda quarta, mas vamos enviar, vocês sabem disso. Beleza? E claro, ó, moçada, olha as fotos aí do kit que ele abriu. Olha só que legal, a foto do camiseta, adesivo. Show, né? Juliano Rosa, Dona Andréa Rosa, muito obrigado pelo engajamento de vocês. É exemplar, exemplar o engajamento de vocês. Não é aquela coisa da boca pra fora, aquele tamo junto, não. É garra na orelha mesmo. Garra na orelha, morde no nariz e ainda dá uma rasteira no bicho ainda e multa na carcunda dele. Pensa, e dá uma gravata. Oh, aí sim, hein? Bora lá então. E vamos começar então agora a sessão que vocês estão esperando. As perguntas e respostas do BDA. Pergunte ao mecânico Netão. E vamos começar com o César Sena. Ele falou assim: boa noite, querido Netão. Uma pergunta. Você usa a mesma bomba para todos os óleos? Não contaminaria, pois são óleos diferentes. Desde já grato pela atenção. César Sena de Fortaleza, Ceará. Belíssima pergunta, César Sena. Não, cara, cada óleo tem sua bomba. Isso eu já mostrei em vídeo aí. Pô, procura no canal aí, tem vídeo aí. Inclusive o vídeo do câmbio automático, a bomba é verde, já viu? Azulada, verde. Aí tem a bomba do câmbio automático, a bomba do câmbio e a bomba do diferencial, certo? Netão, mas no Tagabá você usa a mesma bomba. Claro, que é um óleo 75W90. Então não tem problema algum. E a gente tira o vestígio de óleo dentro primeiro. Nós temos nossas técnicas, moçada. Temos nossas técnicas de limpar a bomba. Como é que limpa? Por exemplo, se você coloca o óleo 75W90 GL5, você esgota a bomba, certo? Depois tira um pouco para fora, coloca o outro óleo para usar, joga um pouquinho fora e depois sanga a bomba, entendeu? Limpa 100%. Pode ficar tranquilo, mas sim, nós temos, acho que temos umas 4 bombas aí para colocar cada óleo. Tem uma bomba que é só óleo para cliente, quando o cliente traz o óleo, nós temos um óleo para eles. Mas essa possível contaminação, se o cara usar a bomba com outro óleo,
Como a gente tem essa precaução de jogar um pouco fora antes de botar dentro do câmbio, já dá a limpada. Beleza, César? Tamo junto. E como não poderia deixar de ser, neste sabadão, cheio de Mitsubishi, quem? Quem? Ele mesmo. Dimas Godoy, ou o Indiana Dimas. Ele falou assim: Jailson colocou pressão em nós, agora lascou. Lembra da visita do Jailson, de sábado passado, moçada? Ele falou assim, ó, só o siluqueiro vem aqui do Mato Grosso, Triton não aguenta, e agora, Dimas? E agora, Dimas? Aí o Dimas falou assim, ó, aí o Dimas falou assim, ó, tem coragem ou não de ir a Sinop visitar nosso amigo Netão? KKKK. Ei, Dimas, agora eu vim, Dimas. Pode estar morrendo gente, você tem que vir, Dimas, agora não. E quando você vir, traz uma coxinha da Padaria Real aí, dá pra trazer? Mostra lá na Padaria Real de Sorocaba, tem uma coxinha de catupiry com frango sensacional. E eu fui em Sorocaba, mas não conheci o Dimas, não marquei com ele, olha só. Fui com a Gaibota em Sorocaba. Um vídeo com Triton, com o Pajero da Car, que é uma Triton com capota, mais uma do Dimas Godoy. You are fake news. O Jamil, quantos melão coube no chapéu? KKK, não aguentei, voadora no like. Aí eu respondi pra ele, morri de rir. Dimas, você é tão legal. Ô, dona Samara, quando o Dimas fez essas brincadeiras assim, a senhora tira ele do... Deixa ele de castigo. 3 dias sem computador, sem celular, tá? Quando ele fez essas gracinhas. Essa aqui é aquela piada do rapazinho que tinha boné, lembra? Que tinha o cabeção. Aí ele falava assim, ô mãe, o pessoal me chama de cabeção na escola, mãe. Aí... Ô, meu filho, mas você não é cabeçudo, meu filho. Não, mãe, ele fica me chamando. Não, você não é cabeçudo. Faz o seguinte, vai ali no mercadinho, faz uma compra pra mim e fica com um troco pra você. Aí o menino, no caso, acho que é o Jamil, na piada do Dimas, o Jamil ficou todo alegre. Vai que tem um escrito chamado Jamil. Deus o livre, hein? O menino lá falou assim, então beleza, mãe, eu vou ficar com a compra. O que é pra trazer, mãe? Ela falou assim, ó, me traz uma melancia, 2 abacaxi, 1 quilo de carne, 1 frango e 1 bujão de gás. Ah, tá bom. Mas eu trago onde? Onde que eu trago isso aí? Ah, meu filho, traga o seu bonezinho. Entendeu? Então o Dimas tá tirando onda com o meu chapéu, moçada. O meu chapéu de couro. Só que hoje eu tô com o boné dos patrocinadores. É isso aí. E quinta-feira, moçada. Vocês viram o vídeo de sábado, de quinta-feira? A SW4. Do Josias e do Lucas, mas você viu que SW4, 250 mil, sapato de freio original. Dimas, não chora não, Dimas, é verdade. Você viu lá que eu mostrei que tá tudo lacradinho. Sensacional, né, moçada? Pessoal de São Paulo aí, ó. BDA, impossível. E essa semana vai ter vídeo de escrita ainda, um SW4 também. Essa semana que entra agora. Aguardem aí. Fábio Araújo, boa noite, Netão. Gostaria de perguntar qual o óleo da Repsol é para o câmbio automático do Corolla e a Garbosa tá top das galáxias, de Top Gun, kkkk. Aí eu falei para ele, respostas próximo sábado. Fábio Araújo, o óleo da Repsol para câmbio automático é o R-Matic 6, certo? Um óleo Dexon 6 sintético, certo? Da Repsol, que vai naquele tamborzinho de 60 litros aí, que a gente tem aí no canal. Eu sempre mostro ele nos vídeos de troca de óleo de câmbio automático. E esse aqui, ó novo, moçada, aproveitando a pergunta do Fábio, novidade, chegou pra mim essa semana, ó, chegou esses dias. Câmbio CVT, olha, vê pra mim se vai ficar embaçado. Olha, moçada, óleo da Repsol para câmbio CVT. Que beleza, né? Então, moçada, a gente tá completinho. Repsol, como eu falei pra vocês em vídeo, ela tem todos os fluidos, lubrificantes e óleos necessários para manutenção dessas caminhonetes, moçada. Todos. Chegou agora o CVT. Tem o CVT, tem o Dexon 3 para direção e para câmbio mais antigo. Tem o R-Matic para câmbio automático do Corolla, da Hilux, da Pajero, de todas, o R-Matic 6. Tem o óleo de câmbio manual que vocês viram naquele vídeo da Hilux, da Garbosa. E tem óleo no motor. Tem tudo, moçada. A Repsol tá completinha. Ah, chegou também, moçada, o da Amarok original. Cadê o da Amarok original, Everton? O original, aquele que tem especificação pra Amarok. Chegou também, 530. Ô, Everton. Chegou o óleo 530 da Amarok, né? Mostra pra mim aqui. Pega pra mim ali. Deixa eu mostrar pra vocês, moçada, o 530 da Amarok. Vocês vão ver agora. Aí. O meu filho mais velho. Botar pra trabalhar, moçada. Essa gurizada tem que trabalhar. Tá lá em cima.
Daqui a pouco a gente mostra, beleza? Então, Fábio Araújo, é o R-Matic 6, tá? Dexon 6, da Repsol. Vem naquela lata de 60 litros, que eu sempre mostro nos vídeos aí. Mostrar aquela lata de 60 litros, eu coloquei duas na sala de espera pra enfeitar, pra colocar o celular em cima na hora que tá carregando, né? E um cliente já levou uma. Aquela lata da Repsol de 60 litros, moçada, é disputada aqui, a tapa. Pessoal na fila. Ó, moçada, esse óleo aqui, ó. Long Life, olha aqui, ó. 507-000-504-00-5W30. Oficial de Amarok. Beleza? É esse óleo aqui, moçada. Tem o 530 turbogrado, que serve também, mas tem um. Se o cliente quiser o do manual, é esse aqui. Beleza? Então, aqui, ó, duas novidades chegou no BDA hoje aí, moçada. Chegou na Águia Automecânica aí, ó. Óleo da Amarok e óleo... Ó a porta ali, fecha a porta pra mim ali. Beleza, moçada? E não se esqueça, Fabão, já comprou seu adesivo? Não esquece, meu jovem. Ah, agora eu entendi. Olha o Gildo aí, gente. Gildo Silva falou assim, Netão, é pena que os diretores da Toyota não verem esse vídeo. Você é o maior divulgador da marca no YouTube, para que eles pudessem apoiar o canal. Boa, Gildo, boa. É, moçada, já que eu tenho uma Hilux, né? Eu tenho uma Garbosa, que é uma Hilux, e vocês gostam muito de vídeo de Garbosa. Faz o seguinte, Gildo, vamos mostrar quem é bom de YouTube, como é que é? Bom de Twitter aí. Por que vocês não levantam a hashtag Toyota apoia o BDA, BD4x4? Toyota apoia, vai todo mundo entrando nessa hashtag. Eu não sei como é que funciona isso. Quem sabe uma hora chega na Toyota. Mas já deve ter chegado já. Algum executivo da Toyota já está vendo nossos vídeos já. É impossível. Já viu. Já deve ter chego já. Sabe o que eu descobri? Que o pessoal das concessionárias aqui... Sabe aqueles vídeos do orçamento dos motores? Como eu falei, segunda-feira vai ter um vídeo de orçamento do motor MWM da S10, não vai? Então, e aqui, moçada, no canal nós temos uma série de vídeos com o orçamento dos motores das caminhonetes de 2018. Essa playlist aqui, ó. Entra nessa playlist que você vai conferir esses vídeos. E aí, o que acontece? O pessoal estava assistindo os vendedores das concessionárias, vendo o valor dos motores das outras caminhonetes para usar como argumento de venda, cara. Impressionante, hein? Fiquei sabendo isso aí. Tamo junto, hein, moçada? Beleza, Gildo? Então vamos lá, moçada. Algum executivo da Toyota deve estar vendo. Faz o seguinte, leva nós na fábrica, leva nós para fazer test drive, manda um test drive aqui para nós ficar só uma semana com Corolla. Faz alguma coisa aí, se tiver algum executivo assistindo, beleza? IDEAC AB. Bom dia, Netão. Netão, tem uma pergunta sobre tração 4x4. Pode andar com a tração ligada direto? Pode andar a qualquer velocidade? Isso diminui o vidro útil das peças? Obrigado, Netão. Um abraço. IDEAC, na minha opinião, eu sempre falo isso, o recurso 4x4 é para ser usado numa velocidade reduzida, a não ser que seu carro tenha tração integral e ele venha com esse dispositivo para andar em alta velocidade, certo? Nessas caminhonetes modernas agora aí, com roda livre automática, com o melhor sincronismo dos componentes, você pode andar, segundo o manual, até 100 km por hora. Eu, na minha caminhonete, quando comprar um SW4 2015, eu só vou usar abaixo de 70 por hora e olha lá ainda. E só num asfalto extremamente escorregadio, foi uma chuva e algo assim. Então, sim, se você ficar usando direto, vai desgastar as peças, vai desgastar. Só que, por outro lado, você também não pode deixar o 4x4 sem usar. Porque senão, na hora que você for precisar, ele não liga. Ou fica duro para acionar, ou chega ao fato de não ligar, de não ser acionado devido ao pouco tempo de uso. Ou seja, caminhonete 4x4, uma vez por mês, você usa a tração dela, mesmo sem precisão. Vai numa estrada de chão, vai no atoleiro, vai fazer alguma coisa, liga o 4x4, funciona, vira, tá para lubrificar todos os componentes e até mesmo o comando de acionamento, certo? Eu não ando direto, porque se ela já tem para ligar e desligar, certo? Todas essas caminhonetes, sei lá. Agora, tudo no botãozinho, né? Infelizmente. Mas quando tinha alavanca ou botão, não importa. Ela tem o mecanismo de ligar e desligar. Isso já indica que não é para usar direto, senão já vinha tracionar de fábrica. Então você, sim, tem que desligar ela. Tem um limite para usar? Não, se você passar um dia inteiro no atoleiro, você vai ficar o dia inteiro usando o 4x4. Ele tem que aguentar isso. Agora, não é o fato de você usar no asfalto, andar 500 km com ela ligada. Já ouvi falar que teve gente que já fez isso. Inclusive, a última pergunta também vai ser relacionada a isso. Portanto, a dica que eu dou, o 4x4, se for ligar ele
abaixo de 50 por hora, use no máximo a 70, 80 no asfalto molhado, a redução nunca em movimento e não use ligado direto, não use, beleza? Ligue nos momentos necessários, beleza? A irmã do Jadilson, moçada, a Jade Leão Chaves, eu falei que era a esposa, não, a esposa é a Virgínia, a Jade é a irmã. Ela falou assim: boa noite, Netão, sou Marli. Na verdade, esquece a correção que eu fiz, o perfil é da Jade Leão, que é a irmã do Jadilson, mas quem comentou foi a Marli, beleza? Falou assim, ó: boa noite, Netão, sou Marli, amiga da Jade e do Jadilson, amei a entrevista, show de bola. Quero parabenizá-lo pelo canal, profundo conhecimento que você tem. Mas ainda assim, escolho o Miguel. É muito fofo. O Miguel estava aqui no dia, moçada. Moçada, foi um dia especial. Até o Miguel estava aí no dia aí. Né? Que o Miguel vira e mexe, ele vem com a Rádio Patroa. Quando ela vai ficar menos tempo, que tem dia que ela trabalha a tarde inteira, ela vem sozinha. Quando tem dia que ela vem trabalhar, ela vê que vai acabar ali 3 horas do serviço, ela traz ele. Nesse dia, ele ficou aí quase que a tarde inteira ainda. Aí a Marli falou que prefere o Miguel. Tá certo. Josias Batista. Valeu, Netão, pela dica. No próximo vídeo, manda um alô pra nós aqui em Garanhuns, Pernambuco. Aquele abraço pra Garanhuns do Pernambuco. Beleza, Josias? Tamo junto. Leandrão Oliveira, muito top, contando as horas pra ouvir o som da melodia. Netão, recomendo usar os mesmos óleos da L200 Sport. Sim, Leandrão, os mesmos óleos, inclusive, moçada, até essa caminhonete com câmbio manual, o protocolo é o mesmo que eu mostrei na Garbosa, não mudou não, todas, é esse óleo aí, todas as marcas, todos os câmbios manuais, é isso aí, pode usar, tranquilo, vai atender. Ah não, a minha tá 80W90 no manual, vai atender. A minha tá 85W90, vai atender. Ah, o meu diferencial é 85W90, vai atender, pode usar. Pode usar isso que eu falei no vídeo da Garbosa aí. Pode usar, beleza? Ô, Leandrão, prepara que tem uns vídeos aí que eu gravei durante a semana que o pessoal tava manobrando a Garbosa aqui. Vocês vão escutar no fundo a melodia. Mas ainda vai ter o vídeo dela, da melodia, beleza? Assim que montar. Luiz da Fortuna. Oi, em média, quanto tempo, né? Tá escrito tenho, mas eu acho que ele quer tempo, né? O corretor ortográfico deve ter colocado tenho. Porque se a pergunta ficar, olha, a pergunta é assim, ó. Tá escrito assim. A Luísa Fortuna falou assim: oi, em média, quanto tenho levaria para fazer uma revisão brutal, total, numa Hilux 97? No contexto, eu diria que é tempo. Muito bem. A Luísa perguntou quanto tempo fazer uma revisão brutal. Luísa, essa da Garbosa que você acompanhou aí, com pintura de chassi e pintura todo, vamos acabar ela na faixa de 5 a 6 meses para terminar. Entendeu? 5 a 6 meses, porque eu pedi as peças antes ainda. Então tem alguma outra peça que vai faltar. Mas se quiser fazer uma revisão como essa da Garbosa, 6 meses. 6 meses, beleza? Vocês acompanharam os vídeos aí, moçada. 6 meses, batidão. Se entregar antes, glória a Deus. Mas 6 meses vai ser o padrão. Beleza, Luísa? O Machado. Netão, show o vídeo. Com relação à contaminação de água no óleo do diferencial dianteiro, os trollers mais antigos também apresentam esse problema. E não é ocasionado pelo respiro, e sim pelos retentores do eixo dianteiro. Inclusive, pessoal corrige usando retentores duplos em cada lado. Não seria o caso da S10? Machado, muito obrigado por essa contribuição, certo? Como eu digo para vocês, moçada, a gente nunca sabe tudo. E quando você pensa que sabe tudo, é o momento da sua derrota, que aí você não aprende mais nada. Eu não sabia desse problema dos trollers. É uma solução, moçada? Seria uma solução. Eu vou... Naquela S10 a gente tentou fazer um CSI lá, a gente não descobriu o lugar de entrada. Talvez seja nos retentores. De qualquer forma, numa próxima vai ter outra caminhonete pra gente fazer isso. Eu vou olhar novamente o suspiro e vou ver se cabe 2 retentores ali. Se couber, eu vou colocar e a gente tenta monitorar essa caminhonete pra gente ver se para de entrar água. Beleza, moçada? Boa dica aí do Machado. Não sei se é o caso da S10. O Machado só falou que é o caso dos trollers e a solução era 2 retentores em cada lado. Não será o caso desse 10, mas é uma dica, certo? Podemos fazer uma tentativa, beleza, moçada? Marcelo Carmo, qual foi a causa da contaminação do óleo do diferencial dianteiro da S10 extremamente cinza? Interessante a pergunta, moçada. Toda vez que você for num componente do seu carro, diferencial, câmbio, motor, direção hidráulica, e o óleo estiver acinzentado ou esbranquiçado, é sinal que entrou água. Toda vez que o óleo ficar esbranquiçado, cinzento, amarelo, cor de doce de leite,
é sinal que entrou água, beleza? Então, Marcelo Carmo, a causa é a entrada de água, a entrada indevida de água. Por isso eu falo no vídeo, e já estou batendo essa tecla, troque o óleo diferencial dianteiro da S10 com no máximo 20 mil quilômetros. Pegou um alagado, troca com 10, que aí você vai ter diferencial para muito tempo, beleza? Marcelo Alves, Bolonetão, top seus vídeos, o chapéu ficou top também. Com quantos quilômetros roda para fazer a troca desse filtro? Valeu e aquele abraço. Marcelo Alves, em média aqui, cara, 80 mil você pode trocar o filtro. Ah, Netão, mas o tintim tá quebrado. Não, moçada, o filtro vai saturando. Quando ele quebra, porque ele entupiu e racha. Não tem que chegar nesse ponto. E muitas caminhonetes aqui perderam potência e tudo, desempenho, por causa desse filtro. Então, 80 mil, manda trocar, moçada, o filtro não é caro. Então, troca ele, beleza? Ney Vlogs, Neto Jones. Minha Hilux está freando normal, porém, às vezes, ela faz um barulho estranho. Parece que é uma partida quando passa direto, entende? O que pode estar acontecendo, Neto Jones? Ô, Ney Vlogs, você assistiu aquele vídeo mostrando o freio de um SW4? Esse vídeo aqui, ó. Aquela chapa anti-ruído. Vê se na sua caminhonete tá faltando. Que geralmente esse tipo de ruído na caminhonete é aquela chapa ali. Se tiver com aquela chapa, aí a gente vai ter que olhar a parte do pino de pinça ali, se não tá com folga também, beleza? Newton Eduardo Maretti, vamos bater essa meta e espero que em breve levar minha Hilux para a Águia. Pode me mandar um adesivo com a conta para depósito. O Newton Eduardo Maretti, mais um inscrito do canal, moçada, engajado, tá sempre na live, sempre participando. Olha o adesivo aqui, moçada, do BDA. Como eu falei para vocês, o adesivo, a forma de pagamento mais rápida é a minha chave Pix. Faz o Pix, moçada, é rapidinho no aplicativo, você gasta 5 minutos, faz. Eu fiz no meu, depois que eu comprei o adesivo, que eu fiz o meu Pix e usei o meu celular, beleza? R$50 é para ajudar o canal, moçada, e já vai com frete incluso. R$50 com frete incluso, ou seja, é para a gente fortalecer o canal, produzir brindes para vocês e tudo mais, vídeos com mais conteúdo, pensando em fazer uns reviews, moçada, de caminhonete. Eu tô com as duas caminhonetes aí que, se eu falar o que eu tô pensando em fazer, vocês vão gostar. A primeira, SW4 Flashneg, mas SW4 2001 completa V6 da gasolina. E a outra caminhonete é uma Bandeirantes Jeep, daquele curtinho, único dono, sensacional. Tem um aqui em Sinop. E é cliente aqui da oficina, eu vou ligar para ele, ele nem anda com a caminhonete. Vou ver se ele me empresta, ele vai fazer um review, moçada. Aí para isso, moçada, eu preciso gastar review, chamar alguém para me ajudar aqui da oficina, ir no lugar. Enfim, tem várias coisinhas para fazer, beleza? E claro, moçada, como eu falei para vocês, a gente às vezes pensa só no frete, né? Moçada, para fazer o adesivo, tive que comprar o envelope, fazer um carimbo do remetente, pra gente não ficar anotando, só carimbar. Tudo foi despesa. E o próprio despacho do envelope, beleza? Mas os primeiros já foram enviados. Combinado, moçada? Reginaldo Carmo. Netão, tudo bem? Espero que sim, com graça de Deus. Por favor, Neto, me esclareça uma dúvida. O óleo da Hilux SW4 2007 da caixa de transferência é mineral, semissintético ou sintético? Aquele abraço, saudações com a santa paz de Deus. Amém, Reginaldo, beleza? Reginaldo, todos os fluidos dessas caminhonetes de 2005 para cima, todos os fluidos, óleos lubrificantes, são sintéticos. Uma outra opção você pode usar semissintético, mas não é emergência. Mas de 2005 para cima, sintético em tudo. E você pode usar o que eu mostrei no vídeo da Garbosa aí, beleza? Renato Michelini. Netão, você bem que podia cortar ao meio esse filtrinho pra gente ver como ele fica saturado por dentro. E teve 8 likes no comentário dele. Então tá, moçada, eu vou ver um próximo filtro que a gente trocar e vou fazer um vídeo dele abrindo a peça, beleza? Por dentro da peça. Vou fazer, Renato. Moçada. E o Vieira, moçada. O Vieira, ele ativou o modo William Shakespeare. Até pensei que fosse o Mauro Franco. Olha o que o Vieira falou, moçada. Não, escuta. Me senti muito orgulhoso quando ouvi o Netão falar meu nome. É muito top ter essa honra, Netão. É um grande mestre das artes em manutenção em 4x4. Eu só posso aqui pedir ao Papai do Céu que abençoe meus amigos da Águia 4x4 Sinop. Faça-lhes uma nova revelação e faça-lhes uma nova revelação de seu amor e poder. Espírito Santo, peço que ministre o espírito deles nesse momento. Onde houver dor, conceda sua paz e misericórdia.
Onde houver dúvida, remove-lhes, renova-lhes a confiança na sua capacidade de operar através deles. Onde houver cansaço ou exaustão, peço-lhe que lhes dê compreensão, paciência e força enquanto aprendem a se submeter à sua direção. Onde houver estagnação espiritual, peço-lhe que os renove, revelando sua proximidade e atraindo-os para a maior intimidade com o Senhor. Onde houver medo, revele seu amor e inculta-lhe sua coragem. Onde houver obstáculo de algum pecado, revele-os e quebre o poder que estiver exercendo sobre a vida deles. Abençoe suas finanças, concede-lhes maior visão, levante líderes e amigos para dar-lhes apoio e corajos. Dê a cada um discernimento para reconhecer as forças negativas que rodeiam e revele-lhes o poder que tem no Senhor para derrotá-las. Peço-lhe que faça todas essas coisas em nome de Jesus. Amém! De um grande amigo e seguidor do canal Vieira. Moçada, o Vieira, imbuído do Espírito Santo de Deus, fez uma verdadeira oração, não é nem um comentário, né, moçada? É uma oração. Vieira, bem, cara, nossa, isso é a melhor coisa do mundo, moçada. Receber bênçãos assim. Moçada, quando que a gente já pensou? O Vieira lá em Rondônia mandando bênção pra nós aqui. 100%, moçada. Moçada, e que essas palavras do Vieira reverberem no coração de todos vocês aqui do canal. Dos 22 mil inscritos, que essas palavras entrem poderosamente através do Espírito Santo. Em nome de Jesus, quebrando grilhões, removendo as dúvidas e entre na casa de cada um. Que o Espírito Santo faça morada na casa de cada um de vocês, moçada. Em nome de Jesus. Que cada palavra dessa preencha a dúvida, preencha a necessidade que você esteja tendo nesse momento agora, moçada. Sensacional, Vieira. Parabéns, cara. Tira o chapéu pra você, Vieira. Tira até o chapéu. Parabéns, Vieira, moçada. Arrasou. Pra finalizar o vídeo de hoje, o Vladimir Russo. Olá, Netão. Aqui quem vos escreve é um fã incondicional de Hilux e do BDA. Tem uma parruda, só tem uma. Tenho uma dúvida, esses dias entrei em um carregador por azar sem saída. Tive que retornar uns 500 metros de ré, cerca de lâmina farfada dos dois lados. Voltei de ré com 4x4 ligado. Tem algum problema técnico em fazer isso? Não, Vladimir, pode ficar tranquilo, cara. O 4x4, ele compreende usar para frente, para trás, virando, subindo e descendo. Mesmo que foi 500 metros, não tem problema algum. Se você não forçou, se você andou de maneira prudente, vamos dizer, de maneira correta, tranquilo, ele tem que andar isso aí. Vai ter o 4x4, terá momentos que você vai estar num lugar como esse e vai ter que voltar de ré, tem que funcionar normalmente, não tem problema algum, beleza? Pode ficar tranquilo, não estragou seu carro, não fez nada, tá tudo bem. É até bom que lubrificou para trás e para frente o 4x4, fica tranquilo. E se é parruda, eu acredito que é uma Hilux, né, que você falou que é fã de Hilux. Pode ficar tranquilo, deu certinho, não fez nada no seu carro, beleza? Muito obrigado. Então, moçada, é isso aí. No 4x4, moçada, pode usar de ré, virando, tudo. Quando você reduz, pode usar de ré também, mas tem que ser muito devagar, certo? Só se for preciso. E evita fazer curva, porque o carro fica muito preso. Se você ligar uma redução e você for olhar, você vai ver que fica muito preso, beleza, moçada? Beleza, Vladimir? Aquele abraço, meu amigo. E assim, nós encerramos mais um Pergunte ao Mecânico Netão. Ah! Moçada, você viu que a palavra do Vieira, sensacional, né, moçada? Sensacional. Vieira, amém, Vieira, muito obrigado. Moçada, e relembrando, amanhã de manhã, vídeo montagem de motor DS10 MWM Sprinter. E na segunda-feira, um vídeo com orçamento do motor. Ou seja, para os chevrolistas do canal, essa semana está sendo o céu, moçada. Beleza? Marca aí na agenda, amanhã de manhã. Vídeo de montagem de motor. Netão, não vai ter a Garbosa? Não, não teve novidade, moçada Garbosa. Ela ficou parada essa semana aí, vocês viram o correria que foi santa aqui. Ficou parada, ela já está lá na pintura, acabando de montar a lataria, beleza? Então vocês vão ver alguns vídeos que foi gravado, ela funcionando em volta assim. Combinado, moçada? Muito bem. Moçada, usando a palavra do Vieira como inspiração, lembre-se,
fica a nossa família sempre. Que Deus, família é projeto de Deus, moçada. Se Deus, se podemos usar uma palavra humana para falar um sentimento de Deus, se Deus fica satisfeito, se tem algo que deixa Deus satisfeito, são as famílias unidas, felizes e o provedor da casa cuidando bem da sua família, provendo todas as necessidades. E não é só dinheiro, tá, moçada? O provedor não é só dinheiro. Não é só alimento e roupa, não. É carinho, é amor, é atenção, é cuidado, é educação, é correção, é castigo quando precisa. É tudo, moçada. O provedor tem que prover tudo para a família, o que quer que isso possa precisar. Inclusive, correção. Não vá achando que você vai corrigir seu filho, que ele vai te odiar, não. Corrija o seu filho, que ele vai te amar muito e muito. E quando ele tiver consciência, ele for adulto e amadurecer, ele vai lembrar das lapadas que você deu nele e vai falar: pai, perdida as lapadas que você errou em mim. Porque quando você corrige, ele vai aprender e vai ter a noção da sabedoria, que a gente só corrige quem a gente ama. Beleza, moçada? Muito obrigado a todos por guardar até aqui. Vídeo especial para os Chevrolistas. E, como não podia deixar de ser, vamos iniciar esse vídeo classe A, falando para vocês, compre o adesivo. Vocês, Juliano Rosa, Dona André Rosa, obrigado. Vocês são um símbolo de engajamento nesse canal. Muito obrigado mesmo. E vamos iniciar esse vídeo classe A, com a mensagem classe A das gêmeas. Eu gravando, daqui a pouco eu vou precisar, vou mostrar esse óleo aqui, ó. Aí vocês olham para mim se ele vai ficar embaçado, entendeu? Vamos lá. Partimos. Vídeo chinês. Vídeo muso. Ponto nude. Vai esperar um pouquinho longe, né? Uhum, a porta. Vai? Uhum. Tá aparecendo a água lá. Pronto? Tá bem rente nas minhas costas aí, né? Para o espaço maior, você coloca o banner aqui. Coloca o print aqui. Vamos lá. Mais um... Então, não percam hoje... Não percam não. Aliás, para. Começa de novo. Primeiro que vocês ficaram falando. Tá contando os minutos embaixo, Neuza? A Nilde, Nilde, Nilde. Tá muito baixo, Nilde. Vai, não, vai falar, meu, vai falar no áudio aqui. Para de novo, Deus, para de novo. Vou te cabir, né? Para aí, vou olhar aí, para aí. Para de tirar foto, então. Tudo é Mitec. Agora... Ô, Muso, não é você não, né, Muso? Não, eu não acredito, tá gravando? Tá. Vocês acreditam que o Muso está fazendo barulho no alarme do carro dele? Não, vocês acreditam nisso? Vocês acreditam nisso? E a Nilde tá mexendo na tela do celular, pra cima e pra baixo, Nilde. Bagunçando tudo, Nilde. Vai, Eva, regula aí. É, soltando embaixo, aperta ali. Apertou? Tá apertadinho? Vai. Parece que tá um pouco assim, ó. Aí, vai agora. Pode continuar? Só acabei de apertar aqui, você falando. E agora? Pode ir. Vou ficar nessa posição aqui, ó. Vamos? É o Muso, gente. Mais um sabadão. Que sensacional, né, moçada? Mais um sabadão. Muito bem, moçada. O vídeo vai lá no sábado, Nilde. Para aí. Gente, eu tenho uma notícia muito legal pra vocês. O canal Tilna tem mais de 20 mil inscritos. Está bombando. É mesmo, Laura? Então não se esquece de dar o seu like, inscrevendo na reta calcinha e notificações. Aquele abraço. Coração. Beijo. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!